Amigos queridos, vocês vão me ver muitas vezes falando de emoção, mas em especial hoje. Assim que eu cheguei aqui, fiquei emocionada. Nós estamos hoje com um convidado especial, Paulo Gustavo. Ele é crítico de cinema e TV. Vocês sabem que eu sou saudosista, então quando eu cheguei aqui e vi o que ele tem, eu realmente me emocionei. E eu quero te dizer muito obrigado por ter aberto a sua casa, por dar essa entrevista. Que coisa mais gostosa que é você. Só porque você já está querendo morar aqui, é isso? Então, né? Eu pedi quando eu cheguei aqui, eu falei, eu não posso morar com você, porque deve ser a maior delícia. E a gente vai falar de coisas que a gente não fala mais, que a gente não vê mais. Cinema. Se tem uma pessoa que entende de cinema, tá aqui, Paulo Gustavo. Que é o quê? Uma arte? Um hobby? Ou é uma arte que pode se transformar, se tornar um hobby? Sim, o hábito de ir no cinema é uma coisa muito especial, né? Você vai num lugar onde você fica numa sala gigantesca com a tela, num lugar escuro. Então, se você não está predisposto a encarar as emoções desse ato, né? Não vale a pena. Eu sempre falo assim para as pessoas que gostam de... Ah, eu assim, gosto muito de filme, mas eu assisto em casa, no meu televisor, que é... Mas a emoção do cinema é insuperável. Você está ali em contato direto com ou os efeitos visuais, uma fotografia, um bom texto, um roteiro legal, interpretações que fazem, sabe, prender a voz assim, nossa, e sair chorando do cinema, ou ficar assustado com um filme de terror. Então, quando você fala assim, uma coisa é outra, eu acho assim, para as pessoas que lidam com isso todo dia, como é o meu caso, para mim, pelo menos, deixou de ser um hobby, passou a ser uma arte, mas que eu curto mais como hobby. Desde quando? Porque você é um apaixonado. Eu sou. Olha, eu lembro de duas coisas da minha infância. Eu morei em Brasília nos anos 60, antes de morar para São Paulo, e eu lembro de ter ido no Teatro Nacional, por algum motivo, acho que era Natal, e eles exibiram um filme lá que era Alibaba e os 40 Ladrões, ou alguma coisa do gênero. Eu lembro que tinha uma coisa de mágica, né? Tinha até um cavalo, um Pégaso, né, voando e tal. E a segunda vez, não, quando eu já estava morando em São Paulo, que convidaram a gente para ir assistir 20 mil léguas submarinas. Não esqueço, nossa, jamais. Foi o meu primeiro filme, que eu entrei no cinema. Tava, a gente, obviamente, né, chegamos atrasado, que era um cinema de bairro. E estava lá a sequência já dos caras tentando descobrir o monstro marinho, não sei o quê. Eu fiquei apaixonado. Até hoje é um dos meus melhores, dos filmes que eu mais curto. Já comprei biografia. Tinha álbum de figurinha na época, não é? Tinha, nossa. Mas tinha do 21 Léguas Submarinas. E era um filme de 1950, né? Eu assisti ele em 66, 67. E com uma cópia, né, pelo que eu lembro, muito bonita. A fotografia aqui, Kirk Douglas, Peter Lorre, Paul Lucas, quer dizer. E o James Mason fazendo o Capitão Nemo, que eu nunca vi uma interpretação mais fantástica de outros Nemos que eu já vi no cinema, né? Então, assim. E depois disso, para mim, virou um hábito. Eu precisava sempre ir no cinema. Então, é gozado que assim, nos anos 80, os cinemas do centro de São Paulo começaram a fechar, a virar igreja, né? Mas tinha um ali na Praça Júlio Mesquita que passava sessões duplas de filmes de ação. Então, você entrava lá na sessão das 2 horas da tarde, assistia Duro de Matar, na sequência você assistia Predador. Aí, no outro dia, você assistia Robocop com o Duro de Matar 2. Só filme de ação. Eu lembro que eu assisti tudo de novo. Que delícia. Porque era numa época que ainda não tinha inventado o VHS. Quer dizer, o VHS não tinha chegado aqui em São Paulo.
Você vê como essa paixão é meio complicada em alguns casos. Eu comprei meu primeiro VHS e entrei numa locadora e assisti. Eu estava de férias e assisti durante uma semana 82 filmes. Filmes que eu não conhecia, filmes que eu revi, né? E filmes que eu falei, nossa, eu não lembro mais desse filme. Um deles, 20 Milagres Submarinos em VHS. Expedition from the Nautilus. O que que tinha nos anos 30? Os anos 30 é o ano em que, eu quer dizer, é o ano cinema em que o cinema falado começou. O som começou em 1927, né, com o cantor de jazz, que é um filme que eu assisti. Eu falei assim, hã? O Al Jolson, que era um dos cantores mais populares dos Estados Unidos, ele foi convidado pela Warner para fazer o The Jazz Singer, né? E é um filme assim, o filme é mudo. Mas quando ele canta, tem som. Mammy, Mammy, the sun shines east, the sun shines west, but I know where the sun shines best. Mammy, Mammy. My heartstrings are tangled around. E foi um fenômeno, ninguém acreditava que isso pudesse dar certo. E é engraçado porque no filme Cantando na Chuva, você tem esse problema que foi, porque muitos astros do cinema mudo não se adaptaram com o cinema falado. Sim. O John Barrymore, por exemplo, ele é aquele galanzão de filmes importantes, românticos, mas na hora que ele abria a boca, ele falava desse jeito. Quem é que vai se apaixonar por um cara desse? Ou o próprio Boris Karloff fazer o monstro de Frankenstein, ele tem a língua plena. Quem imagina, hoje eu vou detonar todo mundo. Mas tudo bem, fazia, funcionava. Então, eu acho que o ápice de o que marca os anos 30 são duas coisas. As cores, né? Porque a Technicolor começou a desenvolver câmeras para poder fazer isso. Já nos anos 30, já. Então você tem dois filmes marcantes, que é O Vento Levou, né? Que é uma obra primíssima. Maravilha. Eu tive em Atlanta e fui visitar a casa da autora, né? Que eu esqueci o nome dela, Mary alguma coisa. E tem a máquina de escrever, né? Que ela escreveu o livro e tal. O filme é bem legal, eu li o livro depois de ter assistido o filme, que eu queria entender algumas coisas lá, mas o filme é muito, digamos assim, ele é meio reacionário, né? Porque ele é um filme que fala sobre o poderio que foi desmontado aos poucos do sul dos Estados Unidos em função do norte querer acabar com a escravatura, com a escravidão. Ao mesmo tempo, naquele mesmo ano, em 39, teve O Mágico de Oz, né? Somewhere over the rainbow. Não, isso é outro programa. Isso é outro programa, eu canto em outro programa. Você canta? De vez em quando. Adoro. Eu tô aprendendo bastante. Sua voz é muito boa. Mas existiram outros filmes importantes, por exemplo, O Gungadin, que é considerado um dos melhores filmes de aventura, né? Deixaremos todos de prontidão. Pode ser preciso. Eu também acho. Que façam o exercício até o anoitecer. Que fala sobre o Gungadin, que ele é um como é que é o nome? Ele é um indiano, né? Tá falando da Inglaterra, da Índia colonizada pelo Império Britânico. Ele fica amigo de três oficiais dos lanceiros de Bengala e eles vão ser traídos, né? E ele salva todo mundo. Eu fico emocionado, não sei porquê, porque é bonito pra caramba o que ele faz, né? Eu sinto falta desses filmes, né? Ontem, inclusive, eu estava assistindo, revendo algumas coisas de um filme dos anos 50 que eu estava procurando, né? E acabei assistindo um trechinho do Gungadin. E descobri que tem um cara na internet que tem o Gungadin com a dublagem original da RKO, lá dos anos da Mobrinha. Ele vai tentar conseguir uma cópia para mim. Então, assim, você tem momentos marcantes dos anos 30 por causa disso. O som entrou com força total.
Por exemplo, a Warner, a especialidade da Warner enquanto estúdio, quando a MGM ia para o musical, para os dramas, os projetos românticos, as comédias familiares, a Warner virava o jogo. Então ela fez os principais filmes de gangsters na época, né? Ela fez os principais filmes onde o papel da mulher era mais de sedutora e aproveitadora da situação de ser mulher do que, ai, coitadinha de mim, eu sofro tanto. Não. Então tem filmes da Barbara Stanwyck que ela seduz os seus chefes para alcançar postos maiores dentro da empresa. Nós ainda estamos falando da década de 30. Veja que coisa, né? Na década de 40, então, pelo visto, não teve tanta novidade, porque a década de 30 que foi rica. Não, foi rica porque estabeleceu critérios para você fazer filmes das próximas décadas, né? Critérios, por exemplo, um bom roteiro, adaptações de livros bem adaptadas. Então, e tem algumas coisas que fogem do controle. E como no final dos anos 30 começou a Segunda Guerra Mundial, criou-se uma outra coisa muito interessante, que é um filme pró-guerra. Pró-guerra não, assim, não tinha, ah, eu quero que tenha guerra, não. O filme onde as pessoas assistiam sabendo que tinham que odiar o bandido principal, que ou era o italiano, ou era o japonês, ou era o alemão, né? Tem um desenho animado muito interessante da Disney que fala sobre razão e emoção, para mostrar como se pode manipular as massas relacionadas com o nazismo. Eu ia perguntar isso. Analisando o cinema, a gente pode dizer da influência no comportamento humano? Ah, com certeza. Não só por causa de moda. Você assiste um filme... Não, olha lá, a linda mulher, ela se vestindo bonita, e lá eu quero usar aquele chave. Não. O comportamento, a parte política, o envolvimento social, tudo está no cinema. Tanto é que um dos grandes, o Sergei Eisenstein, que é um dos grandes cineastas, né, da União Soviética, ele começou fazendo teatro. Só que ele descobriu, como ele era comunista, então tinha que falar para as massas, né? Comunista tem essas coisas, gosta de falar para as massas. Eu prefiro mais ir na Itália, onde a massa realmente é muito boa, né? Essa piada foi boa, essa piada foi legal. E aí ele Mas descobriu o cinema. Mas eu faço uma massa boa. Você deve experimentar. Ela vai morar aqui, então vai ser legal. Ah, então. O Sergei descobriu o seguinte, vamos fazer cinema. Porque com o cinema, em vez de eu ter 30 pessoas assistindo uma peça, eu tenho 30 mil pessoas assistindo um filme. Então ele fez um dos grandes clássicos dele, que é o Encoraçado Potemkin, né? Que fala sobre o buchicho da Revolução Russa. Fez... se eu não me engano, é Pedro Grande, que é um filme enorme, inclusive, tem acho que 2 horas e cacetado, que era um filme mudo. O Encoraçado Potemkin também é mudo. Então, esses caras descobriram o cinema de uma forma de como usá-los politicamente. A gente já está falando de 40. Não, ainda estamos lá nos anos 30. Aliás, estamos nos anos 30 ainda. Nos anos 40, você tem dois momentos históricos. Você tem a Segunda Guerra Mundial, o fim da Segunda Guerra Mundial, com o início da Guerra Fria. Então, no cinema, você tem vários filmes elogiando o trabalho dos aliados, enquanto que no lado dos nazistas também tinha o oposto. Então, faziam filmes para falar sobre que os judeus eram a escória da humanidade. E tem um filme que é um clássico, que é o Titanic, a versão nazista do Titanic. Rosinha, eu assisti o filme e falei, eu não acredito que eles estiveram fazendo isso. Eles botam um oficial nazista, certo? Como um primeiro imediato. O cara nunca chegou perto do barco na história real, né? Mas eles fizeram um filme, e aliás foi uma dor de cabeça, porque os caras fizeram o filme para mostrar como os judeus são filhos da mãe, tá vendo? Na história, por causa disso que o barco afundou, né? Na realidade aconteceu tanta tragédia na produção desse filme que a última coisa que eles fizeram foi botar vários sobreviventes de campos de concentração no barco que eles filmaram, que era um barco gigantesco, e com insígnias nazistas para os bombardeios aliados bombardearem o navio. E eles fizeram isso. E se alguém conseguiu sobreviver até chegar à praia, tinha uma tropa para fuzilar todo mundo que sobreviveu. Mas ainda assim sobreviveu muita gente. Você vê que coisa maluca. E na Guerra Fria. Então você tinha esse lado aqui da guerra. E na Guerra Fria o que aconteceu? Como alertar as pessoas que os comunistas estão se infiltrando? Filmes de ficção científica e terror. Os filmes de ficção científica e terror do final dos anos 40 e início dos anos 50 só fazem essa brincadeira, né? De, por exemplo, um dos filmes que eu acho mais divertido, assim, casei com um ser do espaço.
Acho que é mais ou menos desse tipo. Era alguma coisa assim. É, e que o cara, que a mulher descobre que o marido tá agindo estranho, e aí descobre que é um alienígena, que ele se infiltrou na comunidade, junto com ele tem outros caras, que era um perigo do comunismo nos Estados Unidos, né? Aí já chegamos na década anos 50. De 50. 50 tá lá. Doida para chegar nos anos 50 para falar de outros filmes e para falar também do cinema nacional. Sim, nos anos 50 você tem um monte de coisas importantes, né? A gente ganhou. Não, isso foi nos anos 60, então não vou falar que ganhou. Mas você tem as Chanchadas da Atlântida, nossa, maravilhosas, né? Tem o Oscarito, Grande Otelo, Desi Gonçalves, tem o início do trabalho do Mazzaropi, né? É. Aí você tem o aqui gênio, em São Paulo, né? Fantástico. Um gênio, né? Na época não era, foi tão criticado, preconceito. Meu pai trabalhou com o Mazzaropi num dos filmes, que é o A Pistola para Digeca. Ele fez o roteiro do filme, que é um filme dirigido pelo Ari Fernandes, que foi o responsável por criar o seriado Vigilante Rodoviário, né, que é um clássico da televisão. Sim. E ele fez e acabou fazendo uma ponta, né, como delegado da cidade. É muito engraçado, porque eu lembro de ter visto o filme em Minas, porque Minas demorava muito para passar as coisas na cidade da minha família, né? E aí, no meio do filme, meu primo tá do lado, aparece meu pai. É, aquele lá é meu tio! Foi divertido. O que essa mulher vai fazer com a minha carça? Quero a minha carça. Quero a minha carça! Eu te prego essa cinta que você vai ver. A minha carça aí, mulher! Opa! A minha carça. A Vera Cruz, né? Você tem coisas fantásticas da Vera Cruz nos anos 50. O problema é que quando você chega nos anos 60. Você tem todo um movimento de cinema mundial, a Nouvelle Vague francesa, o cinema realista italiano, né, que tem lá o Ladrão de Bicicleta, por exemplo, que começa a fazer com que as pessoas pensem menos na fantasia e mais na realidade crua e cruel. Né? O cinema novo nasce nesse momento aqui no Brasil, que é a ideia de uma câmera na mão, uma ideia na cabeça e uma câmera na mão. Cá entre nós, dá muita confusão fazer isso, mas eles só descobriram isso depois. Né? E aí você tem, lá nos Estados Unidos, começou um movimento assim pequenininho e tal, de alguns caras que queriam fazer uma coisa diferente. Né? Eles começaram trabalhando em filmes de baixo orçamento, do Roger Corman, que é um dos produtores mais prolíficos nessa área de fazer. Ele chamava de filme B. Ele nunca gostava disso. Eu fiz uma entrevista com ele uma vez. Não, o filme B não é de baixa qualidade. Não, o filme B é porque na sessão de cinema você tinha o primeiro filme que era importante e o segundo filme é o filme B, que é o que completava a sessão. E tinham também as séries. Os seriados, todo matinê, sábado na matinê. Que depois, na semana seguinte, é que você via. Sempre terminava com uma cena assim. Ah! Será que o herói vai sobreviver? Exatamente. E o legal é que ele nunca perdeu o chapéu. É verdade. Acho que grampeava na cabeça dele alguma coisa assim. Gente, deixa eu mostrar para vocês rapidamente uma relíquia. Uma, para mim, eu tô achando assim uma das, sei lá, nona maravilha do mundo, já que tem a oitava. A sétima arte é a sétima maravilha do mundo, não? Não, é, né? Mas esse aqui, olha. A gente encontra na livraria. Vou sair daqui e vou procurar. Tem e Bonanza, aqui, né? Ele tá falando Bonanza, quando eu acho, eu compro e assisto. É muito bom. Porque eu acho que era uma inocência muito bonita. Sim. Eu não gosto do que eu vejo hoje, essa realidade de cinema feito dentro de uma salinha. Isso aqui, ó, esse é um almanac. Fala dos seriados daquela época, que eu sei que é do que a gente tem falado, do que nós temos falado, da nossa época, já que nós falamos de terceira idade, do tempo que passou e do que nós gostamos de falar, de que a gente não tem oportunidade de assistir os filmes daquela época e nem temos com quem conversar. Hoje nós estamos tendo a oportunidade de falar aqui, de ouvir ele apaixonadamente contar sobre os filmes daquela época. Eu indico para vocês.
Também porque... indico. Eu indico porque é alguma coisa pra gente matar a saudade, pra gente ver o... Enfim, tudo aquilo que a gente já viveu. Como a gente tava falando agora de filmes como Trapézio, uhum. Tony Curtis era lindíssimo. Ah, e o Burt Lancaster era um senhor ator, né? Ah, e lindo. Infelizmente. Né? Era lindo. É, a carreira dele, quer dizer, ele tem filmes maravilhosos. Tem um filme dos anos 60 muito bom chamado O Enigma de uma Vida, com ele. É, eu lembro que um amigo meu, tem que assistir, vai passar hoje à noite a sessão de gala da Globo, né? Que era um filme que contava, ele começava conversando com os amigos do quintal de uma casa, porque ele acabou de chegar e mergulhou na piscina deles. E aí ele falou assim, sabe o que eu vou fazer para chegar em casa? Eu vou mergulhar em todas as piscinas, vou nadar em todas elas até chegar em casa, para minha família. E eu vou dar o nome desse rio, o rio Fátima, que era o nome da mulher dele. Quando você chega no final do filme, você fica assim, meu Deus do céu, quem escreveu isso? Além de ser um texto brilhante, é uma dor, porque tudo que ele fez não vale para nada, não valeu para nada. Eu não vou contar o final do filme, é procurar, porque isso aí tem DVD. Vamos procurar. O que são os filmes clássicos? Olha, o que é um filme clássico? Da minha concepção, né? Porque cada um tem a sua. Clássico é aquele filme que você pode assistir 82.477 vezes e continuar achando legal. Tá? É um filme onde a história te pega, o roteiro te pega, os atores fazem uma interpretação brilhante. E eu vou voltar no cinema nacional, porque eu acho uma pena que não tem mais esse acervo, não existe mais nada daquela época do Watson. Muito raro você achar. Watson de Macedo, não tem mais nada, né? Algumas coisas estão na Cinemateca, mas mal conservadas. Parece que foi um incêndio que destruiu tudo. Não, essa história é velha. Todo mundo fala que é incêndio disso, incêndio... Na realidade é o seguinte, vou te dar um exemplo do material do Vigilante Rodoviário. Em 84, 85, eu estava fazendo uma produção na TV 1 do Sérgio Matamelo, que era sobre a pintura do Pacaembu. A BASF fez um acordo de pintar todinho, né, aquela coisa toda. E aí me perguntaram o que poderia fazer para poder ilustrar. Olha, tem isso, tem aquilo, além de jogo de futebol, tem o Vigilante Rodoviário, rodou dois episódios lá. Pô, vamos começar. Aí eu entrei em contato com o Ari Fernandes e descobri que ele tinha uma cópia disso, que ele tinha passado essa cópia para o dono de uma videolocadora na Zona Sul, e eu fui lá. Bom, as latas com todos os episódios estavam num canto juntando pó. Ai! Né? Quando ele... Má conservação, então? Totalmente. Geralmente assim, o que eu faço com isso? É que nem, sabe o Primo Carbonari, aquele que fazia os documentários e tal? O acervo dele não tem catálogo, você não sabe o que tem. De repente você tem lá imagens importantíssimas para a história do Brasil e ninguém sabe o que tem, porque ninguém catalogou. E é assim. Esse é o problema, os caras não têm o cuidado de preservar a memória. Quando eu escrevi esse livro, o meu objetivo era o seguinte, lembrar das coisas importantes que faziam parte da cultura, da história da televisão brasileira e mostrar. Por exemplo, a TV Excélsior, que foi considerada a Rede Globo da época, né? Ela não tem nada do que ela fez lá, não tem um episódio, um capítulo de redenção. Primeira novela, nada, exatamente. Né? Você tem uns registros em filme de alguém que filmou algumas coisas lá, tipo Times Square, que era o fantástico daquela época, né? Nossa, que maravilha. Eu falei até com o Daniel Filho na época, quando eu vi essas imagens, então, não, só tem isso aí, não tem mais nada. Não consegue, não se vê mais nada. Nada. Olha o que eu descobri. A primeira temporada de... Que cada um deles tinha uma música. Sim, sim. Acho que eu tenho disco em algum canto aí, mas tudo bem. A primeira temporada de Missão Impossível, que tá aqui, ó. Missão Impossível. Foi lançada assim como quem não quer nada na época que estavam lançando Missão Impossível 3 no cinema. Aí eu recebi o seriado, fui lá assistir e eu achei interessante, porque muitos dos seriados que são lançados em DVD não tem dublagem, né? E principalmente uma série que passou em 1966. Aí isso, Missão Impossível desde 66, é. É mesmo. Aí eu peguei e coloquei para assistir e tá lá no menu linguagem, inglês e português. Pois bem, neste distinto lugar aqui está a gravação,
A dublagem original de 1966 do seriado, que foi lançado, a única registro que tem de uma série que foi lançada na Excelsior. E o detalhe, olha, um dos personagens aqui, que é o personagem do Martin Landau, é, a voz dele é de um cara que quase ninguém conhece da televisão, né? Que faz um... É, vou cantar aquela música. E que é viola, canta alto. Ele que canta, ele que dubla. Né? Eu encontrei com ele e falei para ele sobre isso. Ele falou, oh, é mesmo, eu lembro daqueles tempos. Né? Mas por isso que eu falo, quando a gente discute cinema, a coisa que mais me preocupa é o mundo tá evoluindo e estão esquecendo do passado. Né? Evoluindo? Não, evoluindo tecnologicamente, mudando, mas assim... Mudando, né? Evoluindo. Eu acho que se deixa o passado uma evolução. Não, quanta se esquece coisa, o passado, nossa senhora. Quanta coisa você falou agora, quanta coisa a gente está aqui saboreando, bebendo, lembrando, e que a gente não tem oportunidade, não é? Eu acho que fantástico que está sendo essa entrevista. É. E que pena que o nosso tempo seja tão curto para tanta coisa boa. Mas vocês vão continuar assistindo, vocês vão continuar nos vendo. Eu vou passar a morar aqui na casa dele. Ela vai fazer boletins diários com informações que eu vou passar para ela. Gente, olha só o que tem aqui. Qualquer um adoraria ficar aqui assistindo isso. Se você é como eu, que tem vontade de ver, de rever as coisas que nós vivemos antes, né? Paulo Gustavo. Sim, querido. Que delícia. Foi um prazer. Que pena a gente terminar isso, mas a gente volta. Quando quiser. A porta está aberta. Muito obrigada mesmo por abrir essa porta que você disse que está aberta, pelo papo, obrigada por tudo que você sabe. É o que eu tento sempre passar para as novas gerações, porque guardar aqui só para mim não faz muito sentido. Né? Isso é fantástico. Obrigada, querido. Muito obrigada. Prazer. Até lá. Estou esperando vocês na próxima semana. Então, se é um paciente com resistência insulínica, diabetes, colesterol alterado, talvez seja interessante incentivar o consumo dos pães integrais, dos cereais integrais. Tá? Então, olhar a lista de ingredientes, não só dos pães, de todos os alimentos é importante. Então, talvez o indivíduo ele vai no mercado para comprar um iogurte. Aí ele olha lá, primeiro ingrediente, açúcar. Talvez não seja um bom iogurte, é melhor que ele prefira um outro. E açúcar também, às vezes, diz assim, diet e light. Neguei. E pela minha própria paixão por teatro, isso nunca me fez falta. Nunca me fez falta. Só que hoje eu entendo que atores como Fagundes, Tony Ramos, Denis Carvalho, que são quase a minha geração, eles usaram a televisão para encher o teatro inteligentemente. Eu não tive essa sensibilidade. Então eu fiquei fora da televisão e no momento em que quem estava dentro da televisão eram artistas e atores. Quem estava fora não era nada.